Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Gabriel Luiz Automotivos. E hoje é dia da gente ver e acelerar um BYD Tan, um carro aí SUV de 7 lugares com mais de 500 cavalos. E vou falar para vocês já, galera, que o 0 a 100 realmente impressiona. Então tô dentro aqui dessa nave. Essa tela aqui, ela gira, galera. E é um carro aí com praticamente 70 quilos de torque, tração nas quatro rodas. Olha o acabamento desse carro, né, galera? Olha só, aqui é tipo um aço escovado, ó. Partezinha aqui em cromado, aqui é tipo um aveludado. Temos aqui preto black piano, a saída do ar-condicionado. O câmbio, galera, é câmbio de uma marcha só. Botãozinho do start stop. Olha só que coisa legal, né? O volante com base achatada passa um ar aí de esportividade no carro. E vamos ver um pouquinho desse carro por fora. Olha só, galera, hoje tá um dia de chuva aqui. Aqui na parte da frente temos o conjunto óptico todo em LED, farol inteligente, olha só. E temos aqui 517 cavalos, 69,3 kg de torque. Um carro que pesa 2,5 toneladas, faz um 0 a 100 na casa de 4,6 segundos e possui uma autonomia de até 400 km. Aqui nós temos o sensor de frenagem automática de emergência, sensor aqui de estacionamento. A gente vê que é uma frente bem imponente. Olha só que carro lindo, né, galera? Pinça de freio, essa pinça ela não veio verde assim de fábrica. O proprietário mandou pintar para dar um destaque aí. Eu achei que ficou muito, muito top. É, freio a disco aí ventilado. Aqui o pneu 265 40 raio 22. Parece que é pequeno aqui no vídeo, mas a roda é bem grande, galera. Tração aí nas quatro rodas, câmera 360. Então é um SUV aí de 7 lugares. Olha só aqui a roda traseira também. Galera, esse carro aqui ele possui dois motores, um no eixo dianteiro, o outro no eixo traseiro. Vai dar 270 cavalos ali na dianteira e uns 240 aqui no eixo traseiro. Vamos ver se dá para mostrar um pouquinho aqui, ó. Olha só aqui o motor, um em cada eixo aí. Que coisa top, né? Parte aqui da traseira temos LED, a anteninha, tubarãozinho. Aqui o nome do carro, BYD Tan. Um carro aí chinês, né, galera? Hoje custa em média aí seus 500 mil reais. Aí você vai me falar: ah, Gabriel, um carro elétrico por 500 mil reais é caro. Aí você pensa comigo, galera: hoje uma Toyota SW4 custa seus 400 mil, um exemplo, né? E não tem a tecnologia que esse carro tem. Então a gente vê. Aqui é o banco com memória. Olha só o banco desse carro, né? Tem aquecimento em dias de frio.
banco aqui bipartido, estilo concha. O que chama atenção também é esse console aqui, ó. Olha só. Que coisa top, né? O teto. Vamos ver aqui atrás. Olha o acabamento dessa porta traseira, galera. Soft touch. Aqui preto black piano, som assinado. Aqui é tipo um aço escovado, olha só. Soleira de alumínio até para quem vai atrás aqui. Que carro grande e espaçoso, né, galera? Ele não tem o túnel central alto ali, ó. A gente vê que quem vai atrás vai com os pés aqui todo na horizontal, não atrapalha para quem vai aqui no meio. Aqui a gente tem a saída do ar condicionado. Olha só que legal, ó. A luzinha aqui, ó, acende também. Alça para segurar, airbag, ó. E galera, falando aí de autonomia, que é uma coisa bem curiosa desse carro. Ah, Gabriel, até com uma carga completa, até onde eu consigo chegar com esse carro? Até onde eu consigo andar, né? Quantos quilômetros? É, segundo a ficha, né, e o proprietário aqui, beira aí seus 400 quilômetros de autonomia com uma carga completa. E bora lá então, galera. Ver o 0 a 100 desse carro. É 0 a 100 de Porsche isso daqui. Faz aí nos seus, na casa dos seus 4 segundos. Tração integral nas 4 rodas. Aí galera, dentro agora do BYD TAN, vamos fazer aquele launch control. Aí pro launch é só colocar no modo Sport. Ele já tá configurado, é isso, né? Não tem mais algum botão pra gente aqui. Coloca no modo Sport. Aí você tem que acelerar. É, não, mas não faz ainda não. É só acelerar, ele vai encher, né? É. Se soltar, ele para. Não solta não. Tá, ah, também, né? Uhum. Ai. Nossa, rapaz. Marca ali no painel quanto foi. Cara, é ignorante, né, cara? É. E ele é mais ignorante, você tá andando aqui, ó. Eu gosto mais assim, ó. Uhum. Nossa. Muito forte, hein? Não escuta barulho nenhum, né? Você vê? Coisa. Cheiro queimado. E pintei. Tá, também, né? Uhum. Ai. Nossa, rapaz. Aí pode dar a volta lá na frente, que aqui é. Ah, ele marca ali no painel quanto foi. Cara, é ignorante, né, cara? É. E ele é mais ignorante, você tá andando aqui, ó. Eu gosto mais assim, ó. Aham. Uhum.